este tamanho. Em atividade de resgate, eu tenho que garantir para mim, para a minha equipa, e eventualmente poderá ser utilizado na vítima. Ok? Digo, e aparece em todo lado. Entre morrer duas pessoas e morrer uma, logo uma. Há necessidade de duas. Senão, isto é como nos bombeiros. A gente, quando entra, por exemplo, um incêndio urbano, um incêndio industrial, não é? Primeiro a nossa segurança, depois nós. Ok? Por isso, não vale a pena irmos salvar uma pessoa e ficarem lá 4 ou 3 bombas lá dentro. Ok? É um bocado, às vezes, difícil de improvisar para algumas pessoas essa situação. Tem aqui, até tem esta parte aqui, que eu chego aqui e posso cortar a roupa de qualquer maneira. Ok? Nunca vai ferir a pessoa. Corta bem, corta cintos, corta roupa, corta casacos, peles, motores, botas. E aqueles que a gente vai para os acidentes com aqueles blusões de penas que havia, não era? Um garrote destes. Atenção, a gente já vai falar de garrotes, ok? Porque eu vou dividir para vocês tentarem perceber em garrotes e torniquetes, só para ver aqui uma coisa. Uma coisa é garrotar e outra coisa é só apertar. Torniquetar. Tenho mais. Aqui à mão de segurar assim dentro. Pronto, tenho uma pequena lâmina de bisturi só para utilizar se for preciso, fazer um corte em qualquer coisa. Atenção, não é esterilizada, não é limpa, por isso infecções. Claro. Se fizerem 2 gramas, se 350 ml, hora, 10 horas, são 3 litros e meio, 3 vezes 2, 6, 7, dá quase 8 gramas de sal por dia. 14 diários, ok? Vai manter a hidratação. Atenção. Depois, claro que vocês, se tiverem alimentos, se tiverem coisas, vão pondo sais nos outros lados. Dá para fazer, ver reações pupilares, que a gente depois vai ver, que é para ver o estado neurológico. Eu tinha diafine, mas optei por fenistil. Porque, além de fazer a mesma coisa que diafine, ser para queimaduras de primeiro grau e de segundo algumas, também pode ser para picadas de insetos e mais abrangente. Desculpe estar com 2 e tenho só um tubo de vaselina. Vaselina é muito bom, vaselina dá para tudo. Vaselina dá, se não tiverem nada para pôr na ferida, vaselina mete-se na ferida, vaselina mete-se nos lábios para não gritar, vaselina mete-se nas mãos. Vaselina serve para fazer, para iniciar o fogo. O combustão. Certo. Vaselina. Eu tenho para mim, tenho 2 de glucose hipertónica a 30%, isto é açúcar concentrado, ok? Ora, este supostamente pode ser dado EV por intravenoso, mas solução oral, ok? Bebe-se, coma 1 ou 2 bolachas se tiverem, porque isto é de absorção rápida. Tenho. Por acaso tenho aqui umas mais à mão, se precisar, dentro do rolo do adesivo. E aqui sim, para lavagem de feridas, 2 soros, neste caso aqui tenho 120 ml de soro. Não, centímetros de largura. Isto é alguns 5 metros de comprimento. Menos metros. Tenho mais. Atenção, isto é para mim, isto é para uma equipa, ok? Por exemplo, se vocês forem fazer um acampamento de grupo de 5 pessoas, e digo assim, não, só levamos uma bolsa, é uma carga para 5 pessoas, ok? Se cada um levar o seu individual, pá, leva 2. Pá. E isto é se acontecer a uma pessoa, ou 2. Que habitualmente é o ideal, é cada um transportar o seu. É o seu, é o ideal. Que todos juntos, dá para muito mais. Pá. Por isso, o ideal, por exemplo, ligadura é 2 ligaduras e uma pessoa, ok? Um soro e 4 pares de luvas e um adesivo. Nas atividades tenho sempre o kit meu na mochila e trago depois um maior. Estás a já uma coisa de 2 ligaduras que tem no carro. De 10. Aconselho. Vocês não vão conseguir fazer uma imobilização ou cobrir um braço só com uma. Como deve ser. Pelo menos um membro grande. Duas. Pronto. Já não digo 3, mas 4 que tenho. Pelo menos 2. Compressas esterilizadas 10 por 10. 2. Compressas esterilizadas de 7,5 por 7,5, 2. Isto é esterilizado, desinfetar a ferida, tapar a ferida, esterilizada. É uma hemostática, uma esponja hemostática, okay?
Estou à espera de conseguir mandar vir, que ainda não consegui, que ele mande vir. Pó. É mostarda. Eu já fui às farmácias. O que é um... E vimos também, pronto. É mostático. O que é mostático? É o que ajuda a estancar hemorragia. O que é que eu utilizo? Quando tenho uma ferida abundante, qualquer coisa, pá, o chão, tudo, terra, micróbios, não sei o quê, eu limpo, abro, faço uma zona limpa para ter a minha ferida, ok? E evitar tanta infecção. E colocar. Então aqui, queimaduras, como estávamos a falar, não tem mais, são gases gordas, compressas não aderentes, ok? Ou gases gordos, para colocar em queimaduras. É uma gás que não vai aderir, não vai agregar. Este aqui não me interessa, este era um que tinha a mais. E umas luvas esterilizadas. Manta exotérmica. Isto é uma das coisas que não pode faltar. E uma pocket de reanimação. Uma máscara de reanimação. Pequenina. Okay. Isto só tem a válvulazinha, tem um bocado de impermeável à volta para colocar. Queres que mostre a normal? Tens aí a tua. Tenho aqui. Está tudo. Bolacha, eu gasto. Acho que é 4 e tal. É 7, 4. Ok. Tem aqui uma zona com ar que se vai fazer moldar a formação da cara. Ok. Que é para vedar. Quando se fizeres em circulações, o ar é para dentro. E tem uma válvula. Isto é uma válvula anti-retorno. Se, por exemplo, houver vómito da parte da pessoa, houver retorno de fluidos da parte da pessoa, não vai para quem está a reanimar. Supostamente. Espero ver melhor. Basicamente, esta pequenina é uma válvula destas que tem um plástico de proteção, ok? E utiliza-se, coloca-se isto na boca da pessoa e faz-se as ventilações diretas. E último recurso, pequenino. Depois, tenho o meu kit de lesões oculares. Dois pensos oculares, porque nós temos dois olhos, convém. E no tenho, caso de lixas um, convém tenho para o outro. Uma anestesia ocular. Ok. Para poder intervir na vista, se tiver que fazer nem alguma por coisa. Isso, nem é mais para poder intervir. É mais para não me incomodar. Por exemplo, eu sou bombeiro, nos incêndios, alguma coisa entra uma fagulha para o olho, queima a minha vista. Vou sentir que está queimado, vou andar ali, vai andar, vai ficar vermelhão, eu não vou conseguir ver. Chego aqui, boto uma gota de anestesia ocular e é como se não tivesse lá nada, não vejo. Não vou sim. E continuo a trabalhar a mesma. Mas tenho de ter falta de ou clorofenicol, se calhar conhecem clorofenicol também. Que é o genérico. Também há em gotas, se não for a pomada também em gotas. Porque além de ter que retirar aquela impressão, não é? Depois tenho de prevenir a sua inflamação. E então tenho aqui o meu petit ocular, depois faz-se um método. Se for preciso, se eu não precisar da vista, ou daquela, coloco um penso ocular e faço um penso ocular que é para manter a vista fechada, para cansar de vista, ok? E para manter longe do ar, dos abrasões. Quem passa um fluido, ou quem passa coisa, ter um extra, ou um kit extra, ou dentro da coisa que vai sempre com vocês. Se esquecem-se do... Ok? E pilhas para a máquina. E pilhas para a máquina. Atenção, pilhas para a máquina é mentira. Eu ainda não consegui arranjar, mas há, e não é tão fiável, mas há, que não é o que antigamente se fazia, que é com tiras da urina. Acima de a sua urina para a tira, aquilo vai dar uma cor e a cor diz que está entre os 80 e os 100, entre os 50 e os 60. Ok? Não sei se vou aqui. É os corpos estónicos e dá. Não sei se eu acho que ainda há, não sei se depende das coisas. São umas tiras, é tipo aquelas do pH, deu o pH da água, só que é para ver o nível de açúcar no sangue. Nunca falta a filha aquilo. Tem que é pôr um bocadinho de urina. A única caneta que eu já vi. Limpeza. Vocês nunca vão desinfetar sem limpar. É começar pelo princípio, limpar tudo, que é para ver o que é. Limpar, tirar. E, limpeza. E não se limpa desinfecção, com água oxigenada. Limpeza. Pode-se limpar. E começar sempre por limpar as mãos. Primeiro a limpeza é sempre das mãos. Limpeza, desinfecção e penso. Por isso, vocês prometem que limpar. Depois desinfetar e depois criar um penso para se proteger. Por isso, isto é o que vocês têm que ter. Tudo o resto é extras que vocês, quanto mais tiverem, mais condições têm para atuar. É óbvio. Mas se vocês, eu tenho assim, ok? Só quero levar isto. Passa.
Limpeza, desinfecção e casa. Dá para tudo. É o paracetamol de 1000, neste caso eu tenho 500 cada um, tomo. Não falo que eu tenho dois cabeças com fartura. Isto é como é que isto se chama? Eu, o compensar para a azia, dá muito jeito. Okay. Mas agora também acho que a casinha acho que é boa. Do Gaviscon. Do Gaviscon. É, é o curso. Tenho. Pronto. Isto é tramadol. Gracinha. Ok, isto é tramadol com anti-inflamatório. Tramal faz dor. É um comprimido mais tramal. Forte. Sabe o que é tramal? Não posso tomar. Pois não, quem tem problemas cardíacos não pode. Ataca mais, é isso. Não. Tudo o que é anti-inflamatório. Sim, mas é assim, são coisas fracas. Basta, é o que eu digo, basta comer duas bolachas. Pá, está-se bem. Não ter os estômago. Olha, eu consigo sobre fantasias, dá um bocado de estômago. Sério? É. Você, não faz nada. Até me arrebenta a boca. Clonix, Clonix, não faz nada. Isso é mais da sensibilidade. Estavas a perguntar aí atrás, desculpa. Eu sou com muito queimaduras aqui nas pernas. Biafino. Biafino? Biafino ou o... Bepantene, não? Não, Bepantene, não. Utiliza Fenistil. Fenistil ou Biafino. Porquê? Não vais precisar de andar com Bepantene, de andar com isto e Biafino e não sei o quê. Andas com um, dá para... Com um dá para tudo. Fenistil. Ok? Ou Biafino. Ou Biafino. Uma coisa que pode valer. Estavas a perguntar qual é que é a diferença dos comprimidos. Tu tens... Tens comprimidos que são anti-inflamatórios. Tens comprimidos que são... São os pirétricos, que são para a temperatura, não sei. Depois tens uns que fazem as duas coisas. Tiram dores e desinflamam. Este é o caso do Brufen. Ok? A aspirina, além de tirar dores, trabalha no sangue. Ok? Trabalha na fluidez no sangue e na baixa pressão do sangue. Depois, estava a falar, tenho o Brufen, tenho o paracetamol, tenho o Compensan, tenho o Tramal. Pelo sim, pelo não, tenho aqui uns Clonix, já que não resulta, que uma vez tive uma dor de dentes, foi aqui no mundo, junto de uma atividade de escuteiros, uma dor de dentes, derivado, além de juntar a dor de dentes normais, estava uma pressão atmosférica brutal. E eu tive uma dor de dentes tremenda com a pressão atmosférica. Sim, que isso. E então tomei, eu acho que. Mas na praia. Às 4 da tarde tomei um. Mas isso é um às 6 da tarde tomei outro. Às 10 da noite tomei outro Clonix. E depois tenho que comer dois Tramal. Mas isso não tem. A noite toda. Mas um dente de nas valências ali que eu falei, que é limpeza, desinfecção, ok? É o que eu fui procurar. Para limpeza e desinfecção de feridas, caso não tenham o álcool, não tenham betadina, não tenham essas coisas, o álcool, claro que é a última coisa, mas se tiverem só álcool, meus amigos, façam só. Então, alecrim. Em chá, fazer chá de alecrim, aplicar numa compressa, fazer uma compressa molhar e colocar em cima da ferida. Ok? Faz de cicatrizante e de desinfecção. Como toda a gente sabe, aloe vera para queimaduras, extração do aloe vera. Atenção a quem faz alergia à aloe vera, senão vai fazer pior, bem pior. Chá de cenoura, não o xarope de cenoura, o xarope de cenoura é bom para a tosse. É feito com açúcar, o chá de cenoura é com água, atenção. Também, da mesma forma, aplicar uma compressa, molhar a compressa e colocar. O camomila também, fazer. E um calmante. Também é calmante, também é drenante. Não sei se é drenante, há outros. Muito bom para a garganta também. Limão, tudo o que seja ácido. Limão é um bom desinfetante, aplicar o limão. Inclusive na água também. Salva, também fazer chá de salva e aplicar em compressa. E deixei este para o último, que é dos melhores cicatrizantes e no ponto de vista de cirúrgico é dos mais utilizados, ou um dos melhores utilizados. São compressas de mel. Okay? O mel é um autêntico, ou muito elevado, com um grau elevado de eficácia a nível de cicatrização e de fecho de feridas. E na voz é meio fresco o mel. Ok? Não. É mel, é aplicado. Se quiserem, metem um bocadinho de água para diluir o mel para ficar tão espesso, ok? E aplicam isso na compressa, o mel. E também funciona com antibiótico. Também com antibiótico. Não é a minha área, por isso eu fiz uma pesquisa. E o mel acho que é de uma das melhores coisas a nível de garganta, tudo de mel. Não, basta é isso que eu ia dizer, por isso é que eu estou a dizer o mel. Há pomadas hospitalares de mel. De mel,
Não sei qual é a atitude. Neste caso, para casos cirúrgicos, limpa, desinfeta e ajuda numa ótima cicatrização. Tanto que há situações cirúrgicas para a cicatriz não ficar tão acentuada, que é os pesos que mel mesmo. Os parâmetros vitais são inicial, ventilação e pulso, temperatura, pressão arterial, glicémia. E que não é um parâmetro vital considerado de avaliação, mas que dá muito jeito, que é o SpO2, a saturação de O2 no sangue, ok? No corpo. Que é ter qual é o nível de saturação. Não é um padrão, mas em certos casos de problemas respiratórios, ventiladores, pneias, não sei o quê, é muito bom termos a noção. Por isso, esta é a ordem. Pulso, ventilação, temperatura, pressão arterial, glicémia e saturação de O2. Aqui o que quiser, polegar, vai fazer aqui uma cova entre o osso e aqui um tendão. Ok? Vou colocar dois dedos, nunca um dedo. Um dedo estão sujeitos a estar a ver o vosso pulso e não o pulso da pessoa. Ok? Dois dedos. Não sinto nada. E vão colocar aqui. Vão sentir. Aqui tem uma covinha, aqui entre o tendão e o osso, e assim, há de sentir. Claro, obviamente mais esses segundos está a bater certos nos 15 segundos, a seguir estiver a bater errado, vocês não viram. 60 segundos. E o pulso é caracterizado pela intensidade e pela frequência. Ok? O pulso pode ser cheio ou fino, ou regular, normal, ok? Regular nada, normal, ser um fluxo normal, pode estar cheio, sentirem ele a bater, ou quase não sentir, é fino, ok? E pode ser regular ou irregular. O irregular é bater normal, ok? O irregular é bater normal e depois, ok? Se ele está a regular, a bater certinho, é por isso que é 60 segundos, a bater certinho, ou se está a irregular, cheio, normal, pronto, quem quiser, ou fino. Depois, lá está aquela pergunta dos dois pulsos, dos dois lados, o bilateral. Sim, podemos ter diferenças dos dois pulsos. Por isso, situações, por exemplo, se eu fosse a ele, se eu estivesse a sentir mal, a primeira coisa que eu fazia é ver os pulsos dos dois lados. Se ele tem problemas cardíacos, ok? Eu vou logo ver se de um lado ou do outro estão simétricos ou não. Porque se não estiverem simétricos, está ali alguma coisa que está mal, alguma coisa que está entupida, alguma coisa que está ali a fazer alguma coisa. Por isso sim, pode haver diferencial entre o lado esquerdo e o lado direito e ver o pulso bilateral, vem dos dois lados, ok? Aqui não vamos ver o número de ciclos, mas vamos ver se eles estão a bater igual modo, ok? Ventilação tem a ver com a expansão e o ritmo. Se é uma ventilação profunda ou superficial, se a pessoa está só uma coisinha nada, ou então se ela é profunda, ok? Se a pessoa está a respirar com profundidade. Vamos ter dois tipos de ventilação, abdominal ou torácica. Se as pessoas estão a auxiliar os músculos auxiliares de ventilação, que é os músculos abdominais, ou estão a fazer a ventilação normal pela expansão torácica com o diafragma, ok? Por isso, se a pessoa estiver a hiperventilar com muita dificuldade respiratória, e tudo, ele não vai fazer uma expansão de tórax normal, ele vai fazer um esforço abdominal, que é os músculos auxiliares da ventilação, que é os músculos, o abdómen que vai contrair e expandir para que o diafragma funcione. Ok? E vai descansar para caralho. A ventilação também, um minuto, quanto é que ventila durante um minuto? Depois, a pressão arterial. Eu acho que não há outra forma, sem ver com o chamado esfignomenómetro ou abraçadeira, que é abraçadeira. Esfignomenómetro. Está mesmo novo? Vamos ver. Esfignomenómetro. Com manómetro e pera. E estetoscópio. Há aqueles elétricos, pilhas, não sei o quê. Eu não sou muito apologista. Primeiro pode ficar sem pilha a qualquer momento. E depois, quando começa a acabar a pilha, ele começa a variar até aos 150. Vocês vão ver, 150. Quando chegar aos 150, vocês têm o estetoscópio?
Dá-me o teu braço, é mais fácil. Foi, já estava a doer. Vão colocar, atenção, há uns temas setadinhas para baixo, ao lado da mão, colocam, ajustam, consegues virar? O estetoscópio, vocês quando vão dar sangue, passa aqui, é o sangrador, sangrador. E então vocês vão colocar o estetoscópio nesta zona do sangrador, ok? Que é onde é que vão sentir ou ouvir o batimento cardíaco. Neste caso, colocam, começam a encher. Colocam aqui na zona do sangrador, ok? E começam a encher. Encher, neste caso vão 150 bares, não é? É bares, é. É milímetro, como é que é? 150 milímetros de mercúrio por. Não sei o quê. MMMHG. Qualquer coisa do género. Vem ao 150 e vão com o estetoscópio. E vão começar a tirar. Quando colocarem o estetoscópio e já estão a ouvir, pum, pum. Ok, vamos dar mais um bocado. E vamos subir. Maria. Até deixar de... Ok, não se ouve nada. Espera. Não se ouve nada, vou começar a tirar devagarinho. Ele vai baixando. Olha, comecei a ouvir aqui. Neste caso, comecei a ouvir nos 180. Comecei a ouvir a bater nos 180. Continuo a despejar, continuo a despejar. E deixei de ouvir aos 120. Então quer dizer que ele tem uma pressão arterial de 120, 180. Ok? 12 ou 18, 12. Nunca tinha percebido isso. Começa só a ouvir, marca-se, de máxima, deixa só ouvir, mínima, pressão arterial, 18, 12, neste caso 120, assim é 120. Que a gente sabe se é hipertenso, se está hipertenso, se está hipotensa, se está normal. É simples, é uma coisa muito... Senta aqui, vamos. Nós vamos ter que fazer uma avaliação da vítima, ok? Vamos ter que ver primeiro, ver se a vítima é grave ou não. Por isso temos que agarrar em ferramentas que nos permitam, de alguma forma, identificar se a vítima é crítica ou não crítica, ok? Por isso, quem tiver blocos, esta parte é importante. Quem tiver blocos é importante. Por isso... Vai calhar no teste? Vai calhar no teste. Vai calhar no teste. Vamos utilizar umas letras e nessas letras vamos pôr as avaliações que competem. A avaliação da vítima. Então começamos, se quiserem pôr, quem for escrever, quiser pôr na vertical, ok? Depois para escrever à frente. A, B, C, D e E, ok? B, A, B, A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. E então, e elas estão por ordem de avaliação, ok? Elas estão por ordem do que é que temos que avaliar primeiro para seguir em frente na avaliação. O A, isto é singles em inglês, mas totalmente traduzidas para português, airway, que é via aérea, ok? O A, via aérea. E quando a gente vê a via aérea, é quando a gente vê se a via aérea está permeável ou não. Se o quê? Se a vítima tem alguma coisa que dificulte a sua ventilação, a respiração. Okay? Se a gente chegar ao pé da vítima e a vítima está a gritar com dores, a via aérea está permeável. Ela está a falar connosco. Estou-me a sentir mal. Está permeável. O A está fora de questão. Agora, quando é uma OV, uma obstrução da via aérea, que a pessoa está com o objeto na garganta e não consegue ventilar, vocês no A veem logo, ok? A via aérea não está permeável. Ou existe um desvio da traqueia, ok? Que a traqueia está desviada por trauma, a via aérea fica prejudicada. Logo, a ventilação não é tão eficaz, vamos comprometer aquela vítima de passado algum tempo a que entra em paragem ventilatória, se não for corrigido. Então, lá temos a via aérea, airway em inglês. No B, em inglês diz breathe, que é a respiração, ok? Ou brisa, ou gosto de traduzir assim, que é, o que é que vamos ver? No A, vimos a via aérea, se o ar entra, se é eficiente ou não eficiente. E no B, vamos ver o quê? Se é eficiente, mas se qual é a dificuldade, se está comprometido ou não. Então o que é que vemos? Cianoses capilares, é, lábios roxos, dedos roxos, ok? O que é que isto quer nos dizer? Quer dizer que há falta de oxigênio no sangue.
Ok? Logo, a ventilação está aqui comprometida. E o que é que vamos ver mais? Vamos ver, neste caso, a dificuldade respiratória ou o esforço da ventilação. Então vamos ter sinais. Primeiro, da pessoa estar a ventilar a frequência ventilatória, se tem muito sentido, está a respirar pouco ou muito rapidamente, não é uma... Um em que há falta de oxigênio e outro em que não há isso. Eu posso estar com problemas respiratórios, no entanto... Pode estar com problemas respiratórios, no entanto, o teu porte de O2 no sangue, o teu nível de oxigênio no sangue esteja bom ainda. Mas se não for corrigido, a tempo, poderá levar a uma falta de carência. Ok? Não será tão grave se a pessoa não mostrar esses sinais. Exatamente, não é tão grave. Mas tem que ser corrigido na mesma. Ok? Mas não vamos estipular essa pessoa vítima como crítica. Então a gente vai passando. A via aérea está permeável. Do A não é crítica. Do B. A ventilação, como é que está? Está boa, apesar de estar um bocado coisa, mas está boa. Não é crítica desta parte, ok? C, vamos para a circulação. Hemorragias, ok? Pulso, ver como é que está o pulso. Há pulso, não há pulso. Se o pulso periférico ou o preenchimento capilar, quando vocês agarrarem no vosso dedo, fizerem uma pressão, ele fica branco e quando tirarem ele preenche, correto? Certo? 2 segundos. Bom preenchimento capilar. 1 e 2. Está preenchido. Tem uma boa profusão. Depois, o pulso. Caracterizar o pulso como eu falei há bocado. Se o pulso é fino, se é cheio, se é regular. Ok? Os ciclos. Quantos batimentos por minuto. Ok? E vamos ver o quê? A vítima. E claro, depois já sinais evidentes de hemorragia. Atenção, são as hemorragias externas, hemorragias internas e externas. Se há sinais de hemorragias visíveis. Se a pessoa, e a pressão arterial, porque a pressão arterial dá-nos, também se a pessoa tiver hemorragias internas ou externas, a tensão vai começar a descer, ok? Até que a funda. E também... Okay. Há aquele abdómen normal, vocês têm todos, são mais ou menos no abdómen normal. E, epá, tá, passado aqui 15 minutos, vão ver, epá, já está mais risco e até está a expandir, até está a aumentar o abdómen. Ok. Para isso acontecer, é porque alguma coisa está a preencher aquele espaço. Só temos o quê para preencher esse espaço? Nesse espaço de tempo. É sangue. Função neurológica. Ok? É a coerência da pessoa, se a pessoa está orientada ou não. Então a gente diz que está orientada no espaço e no tempo. Não é? Se a pessoa. Que dia hoje, o nome o nome da pessoa. Ok? Que idade é que tem? Idade, saber se é reativa, pouco reativa, se está ali. A pessoa baralha um bocado o discurso, se é coerente, se não é coerente. Ok? Se aquilo bate uma coisa com outra. Onde é que estás? Estou em casa. O que é que aconteceu? Lembra-se? Se lembra, não sei o quê. Então vamos ver. E então uma das coisas para ver a disfunção também neurológica é quando fazemos então, a reação pupilar, não é? Se elas contraem ou não, aí também sim, se não houver porque as pupilas podem estão normais, não é? Podem contrair, dilatar ou não fazer nada. Ok? Por isso, se as duas contraírem e voltarem ao normal, da parte dali neurológica, da parte da função direta cerebral, por aí. Se uma contrair e a outra não, se estiver dilatada, por exemplo, uma contraída e outra dilatada, há alguma coisa ali que está bem afetada. Ali o TEC levou uma martelada valente e só o TIC é que está a funcionar. Pronto. Se as duas estiverem dilatadas e não houver reação pupilar, também alguma coisa está mal. Aí já é o TIC e o TEC também. Por isso, mais vale é que as duas contraiam e voltam ao normal, por isso vemos. E há uma coisa muito engraçada, que por acaso eu na vida só vi duas vezes, que é o síndrome de, acho que é reading, qualquer coisa do género, que é quando há aquela situação que os olhos tipo, parece que estão sempre a ler, a mexer de lá a pouco. Ok? Estão sempre, estão os olhos chatos, quando a pessoa abre os olhos estão... Estão sempre a mexer, parece que estão a ler linhas. Exposição, exatamente. Exposição à temperatura. Neste caso é o controle de temperatura. Uma das coisas mais importantes do que muitas é o controle da temperatura. Ok? Toda a gente sabe a regra dos 3? Sim. Não é? É 3 horas expostos
neste caso, quando entram em estados de hipertermia, sem abrigo, que é as 3 horas que a pessoa média aguenta em condições de hipo ou hipertermia extremas, até sucumbir. Por isso, pois, só para dizer as 3 horas, que é o controle de temperatura. Por isso, o controle de temperatura é muito importante, até o controle de temperatura é mais importante que às vezes que a gente ver a pressão arterial, ou vermos a saturação de oxigênio, ok? O controle de temperatura é das coisas que temos de ter mais cuidado, ok? Isso é que quando tem que ser de sobrevivência temos uma das prioridades é o abrigo e a fonte de calor, de gases de frio, não é? Para mantermos a temperatura, por isso manter a temperatura. Por isso, vocês vão ver que quem fez já curso de socorrismo e que vai fazer, e depois vão ver que chega ao local, avalia a vítima, tapa a vítima. A vítima, controle de temperatura, controle de temperatura. Ok? É uma das coisas que quase dá chumbo vocês não fazerem, é o controle de temperatura. O exame secundário. O exame secundário é onde é que eu vou ver realmente quanto é que ele tem de pulso, realmente quantos ciclos ventilatórios, o número. Que eu vejo se ele está com dificuldade ou não, vejo se é acentuado ou não. É uma okay? espécie de triagem. É uma espécie de triagem. Aqui vamos ver se é uma vítima crítica ou não crítica. Okay? Ela não apresenta grandes dificuldades respiratórias, não apresenta problemas circulatórios graves, nada, não é crítica. Vamos fazer as coisas com calma. Okay? Vamos corrigindo. É crítica. Vamos resolver as situações e dar soluções aos problemas. Depois temos o exame secundário. Ok, foi uma queda. Eu vi, não tinha nada. Epá, mas se calhar tem uma fratura no braço. E então eu no exame secundário já vou fazer a palpação desde a cabeça. Ok? Vou ver se tem alguma objeto para o lado ou alguma coisa. Ver se lhe olha aqui devagar a cervical, venho aqui por baixo das omoplatas, ver os braços, faço palpação. Ai, ok, alguma coisa está aqui, vamos pôr, vamos. Como é que possível? Corta, tira, vamos ver o braço como é que está. Tem deformação, não tem deformação? Ok? Não tem deformação? Está a doer muito? Nós não temos raio-x ainda nos olhos, porque a aplicação nos olhos não dá para fazer o raio-x. Vamos imobilizar, ok? Imobilizamos. E seguimos. Imobilizados, situação encontrada, situação corrigida. Vamos. Vamos fazer palpação da grelha costal. Vimos aqui, ao de leve nas costas, já vou fazer. E vão por aí abaixo. Cintura pélvica, fazer aquilo que eu vos disse, aquela pressão, ver se a pessoa se queixa. Não. Vai uma perna, ver se há alguma coisa por aí abaixo. Vem a outra, vê, há sinais de hemorragia, não há sinais de hemorragia, há sinais de fratura, não há sinais de fratura, há dor, não há dor. Podemos ter fratura com dor sem sinais de fratura, ok? Que é, temos as fraturas declaradas e não declaradas. As declaradas é quando há um desvio. Se eu tenho aqui a perna e há aqui um bocado de pau, não faz sentido, não é? Ou está mais curta. Ou está mais curta, ou a gente mete os pés assim e um pé está assim, ok? E está um bocadinho mais curto. Ok, há uma fratura declarada. Eu tenho essa situação, mas já está corrigida. E vamos ver se não há ferimentos na cabeça, ok? Aqui na parte de cima. Vamos colocar as mãos até onde conseguirmos, sem forçar, ok? Nunca forçar, ou mexer, ou virar, sem forçar. Vemos um grande sinal, é quando a gente olha para as luvas, tem sangue ou não tem sangue, ok? Vimos aqui por aqui abaixo. Vimos até onde conseguimos aqui da cervical, fazemos um ligeiro massagem, um toque. Queixou-se, não queixou-se, dói aqui, não dói, final palpação. Vem aqui aos ombros, clavículas, aqui assim. Vamos ver este braço. Aproveitamos, fazemos um alinhamentozinho, ok? Se não lhe doer nada, fazemos um alinhamentozinho. Vimos aqui ao outro. O alinhamento é feito sempre com uma mão numa articulação e um bocado mais à frente. Neste caso eu quero aqui, agarro no cotovelo e passo. E nesses movimentos também estamos sensíveis à temperatura do corpo. Sim, também vamos vendo, vamos pegando. Okay. Sente-se logo se a vítima está a... O que é que eu venho fazer? Aqui na grelha costal vou ver se dói alguma coisa. Não dói nada, venho aqui um bocadinho atrás. Dói. Até onde conseguir, sempre. Sim, não dói. Não dói. Ok. Venho aqui. Vou ver a rigidez abdominal. Tem rigidez, não tem rigidez. Ok. Então, vocês até podem fazer, mas isto é um bocado subjetivo, porque pode ser... Que é quando vocês fazem diretamente, vão ver se está oco ou não está oco, aqui nos quadrantes, ok? Mas se tiver a começar a rigidez, a ver a expansão abdominal, vocês veem lá. Vem aqui
à zona pélvica, vão fazer uma ligeira pressão, ok, não dói. Vamos por aqui, fazer a palpação, não dói a perna, nada, até ao pé, ok? E na outra perna a mesma coisa. Queixou-se do braço, imobilizamos, ok? Queixou-se da perna, imobilizamos. Imobilizações, toda a gente já viu talas. Aqui vamos substituir as talas. Como é que deve ser feita uma imobilização? Pode soltar fora. A imobilização é sempre feita. Vamos imaginar que é aqui o braço. E querem imobilizar este. A imobilização tem que ser sempre feita antes da articulação e depois de uma articulação. Ok? Sempre. Por isso, vocês para imobilizarem este, têm que imobilizar antes do cotovelo e depois do cotovelo. E do ombro é. Depois do pulso, mas se assentam a mão, fica tudo alinhadinho. Por isso, nunca vão imobilizar só este bocado. Aqui. Não, não, não tem nenhum ponto de fixação, existe aqui um movimento e vocês têm que tirar que fosse o joelho, ok? E íamos imobilizar aqui, ok? Está a entender? E é transportado as distâncias é que não se pode fazer a tal diretamente? É só quando é articulações. Quando a lesão é a nível, por exemplo, aqui o osso ao meio aqui, claro, não vou endireitar, não há nada a endireitar. Aí pronto, fratura exposta. É esticar, esticar. Se eu partir, eu imagino este osso a meio, devo endireitar? Sim, os passos. Sim, partir, é a tração, sim. É chamada a tração. Sim, a gente traciona. Pelo encaixar, okay, está assim. Okay. Ele pode ter fratura, mas estar alinhado. Exatamente. E depois, o que acontece, e é o que vai acontecer aqui, eu não tenho, normal, a fratura hospital, maior, não. É que, quando é da perna, pessoal, quando é da perna, tá, temos que, é onde? É uma articulação, neste caso temos ali, neste caso aqui, o colo do fémur, ok? Aqui em cima, onde encaixa o fémur à cintura pélvica, então temos que imobilizar acima, ok? Aqui, acima, por isso vamos tentar arranjar uma tala aqui um bocadinho depois do pé, porque também depois temos que imobilizar depois da articulação. Então temos que imobilizar aqui um bocadinho depois. Vou juntar aqui e tentar ver aqui um aperto. Ou seja, se é quase do peito até. É quase. Dá para passar da axila, certo. Assentar na axila, se vocês preferirem, para haver ali uma firmeza, certo. Da axila. Uma referência, pronto. Até aqui abaixo. Ok. Ok. Quando é aqui o fémur. Se for aqui, esta zona aqui, é pá. Podem fazer aqui de cima, imobilizar aqui, imobilizar antes da articulação, depois, e se quiserem reforçar, também é bom que é para isto não abrir.